Oi, gente, tudo bem? Como tá aí no título do vídeo, eu vim fazer hoje uma resenha desse forno. Porque quando eu procurei no, e nos canais, né, no YouTube para poder comprar, eu achava até de outros modelos, mas esse eu não achava. Então eu achei interessante vir aqui mostrar para vocês, já que eu, pelo menos eu não encontrei. Então, eu vim fazer uma resenha sobre ele. Esse forno, ele é da Oster, né? É o um modelo OFOR300. Ele é um forno elétrico. No caso, o meu tem 32 litros, tá? Que era o tamanho que eu queria, que eu achava que era ideal. Tô usando ele já tem um tempinho e tô gostando bastante dele. Então, assim, para quem quiser comprar, eu super indico, entendeu? Olha, ele é um forno de um design bem bonito, né? Ele tem várias funções. Ele é na cor, no caso, eu escolhi na cor grafite, porque combina mais com a minha cozinha. Então eu escolhi ele assim, esse modelozinho. Ele tipo parece aquela coisa de padaria, olha como é que ele abre. Tá vendo? É muito bonitinho, sabe? Muito mimosinho. Aí ele vem com essa grade. Ó. Essa grade. Vem com essa bandeja, que essa bandeja também se você quiser dá para fazer as coisas nela também. E ele tem tipo um catafarelo que a gente põe aqui, que é mais fácil na hora da limpeza, ó. Você tira ele todo e ele fica assim, ó, ele é bem espaçoso. 32 litros dá pra você assar bastante coisa aqui dentro, entendeu? E ele tem essas resistências, né? Tanto embaixo quanto em cima, essa luz interna também ela não desliga quando você põe as coisas para assar ela não desliga ele é bem prático gente Assim, pra, pra mim ele super atende as minhas necessidades vou voltar para cá de novo as coisas para eu poder ligar ele para vocês verem sai colocamos colocando os nossos prateleira tudo direitinho se você quiser às vezes você vai fazer uma coisa mais alta né, fazer um bolo mais alto, alguma coisa mais alta. Você pode tirar essa prateleira daqui e descer essa para cá, entendeu? Ou subir, que aí dá pra você fazer dois bolos, se você quiser. Eu já fiz dois bolos, já fiz bolo, já fiz empadão. Olha, super a prova. Então, vamos lá mostrar os botões dele. Aqui você vai ver as temperaturas: temperatura mínima que ele não vai estar tá ligado, né, no caso. Aí ele vai, você girando, ele vai a 100, 120, 150, 180, 200 e ele chega até 250 graus. Vou dizer para vocês, ele esquenta bem, bem mesmo, entendeu? E eu geralmente, quando eu faço bolo, eu boto a 180 graus e quando eu faço empadão, eu ponho a 200. Isso aqui não tem mistério, né? Só você botar aí a temperatura que você quer e tá tudo certo. E ele tem essa função aqui que é bem interessante, né? Ele tipo parece que faz o papel de um dourador, entendeu? Porque olha aqui no caso, eu boto ele para as, as extensões de cima e de baixo. Ó, tá vendo esse íconezinho aqui. No caso, quer dizer que é, que é para as duas extensões armarem, ficarem armadas. Aí, se você só quiser embaixo, sei lá, às vezes você não quer gratinar em cima, você só liga a extensão de baixo. Se você quiser dar uma gratinada, só quer que aqui em cima ele funcione, você vai lá e põe só a parte de cima, que vai gratinar só a parte de cima. E essa função aqui é para nada. Se você colocar aqui, você não vai conseguir ligar o seu forno. Tá entendendo? Porque você pode até ligar ele a temperatura, ligar, botar ele para funcionar, mas você tem que se atentar nisso aqui, porque aqui quer dizer que ele não vai esquentar nenhuma das resistências. Então, enfim, ele não vai fazer nada, né? E, mais fora, e, e assim, gente, é muito completo esse forninho, é muito completo, muito bom mesmo. Não tô ganhando nada com isso, muito pelo contrário, quem me dera, eu tô aqui falando de uma experiência minha. E, fora, que essa marca da Oster ela é uma marca bem bacana, bem bacana mesmo. Entendeu? As coisas dela são de muita, mas muita qualidade. Entendeu? Eu gosto muito. Eu já, eu, eu, quando eu comecei a renovar as coisas na minha cozinha, eu comprei, comecei a comprar da Oster. porque além de ser uma coisa boa, o custo-benefício dela não é tão caro, entendeu? Então aqui deixa eu voltar pro lugar para ela ficar com tudo ligado, porque eu sempre esqueço. Então você se atente a isso. E esse botão aqui é o botão que liga, entendeu? Depois que você já botou temperatura já viu o que você quer assar embaixo, em cima, qual a extensão que você quer que ligue? Eu sempre deixo nas duas. É muito difícil eu colocar nenhuma ou, ou na de cima ou na de baixo. Eu sempre coloco nas duas. Então, aqui, esse aqui é o botão que liga ele. Olha, a gente tem que prestar bastante atenção, porque ele desliga quando ele tá no zero. Se você colocar ele aqui pra baixo para manter aquecido. Você pensa que ele tá desligado, mas ele não está desligado. Ele vai continuar esquentando o forno. Só que ele não vai estar tá assando, ele vai estar tá esquentando o forno. Então, o certo é você colocar aqui, ó. Ó, tá vendo? Ele tá na função manter aquecido, que às vezes a gente erra. Então, para você desligar, você tem que vir no zero. E quando ele desliga, ele faz esse sonzinho, que também é muito bom, para pessoas assim esquecidas que nem eu. E ele vai te dando o time, ó, pra você ligar. Gente, não repara minha unha, descascou ó zero. Ele tá desligado 20 minutos, 40 minutos, 60 minutos, 80 minutos, 100 minutos e 120 minutos. Aí você vai escolher o tempo que você vai botar a sua receita. Ah, minha receita demora 40 minutos. Eu aconselho a você botar 50, que você vem até que assim, ó. Nesse pontinho aqui que quer dizer que é 50. Por quê? Porque o forno elétrico ele não é igual o forno a gás comum, ele demora um pouquinho para aquecer. Então eu aconselho a você botar um tempinho a mais você põe 50, mas aí você fica de olho nesses 10 minutos de restante, entendeu? Mas ele é super prático, ó! Ligou. Ele vai acender a luz interna dele. Essa luz não desliga, gente. Durante o processo todo que você estiver assando a sua comida, o que você estiver fazendo, ela vai permanecer ligada. Tá? Não estranhe, mas é assim mesmo. E, nossa, esse forno é muito bacana. Eu gostei muito mesmo. Olha, acende essa luzinha. Quando tá ligado também. Olha, o design dele é super massa, sabe? Para quem tiver interesse, eu super indico: olha, aí eu mandei fazer um listinho para botar ele aí. Ele não esquenta essa madeira, não deu problema nenhum. Eu já tenho um tempinho que eu tô com ele e tá tudo certo, gente. Quem quiser, pode comprar. Que tem meu selo de garantia. Tá bom, então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dá uma força aí no canal, dá seu joinha, se inscreve, compartilha e beijos, tá bom?